Olá, amigos, estamos de volta para mais um episódio da série Pelos Caminhos do Evangelho. Antes de tudo, gostaríamos de agradecer mais uma vez por todo o carinho que temos recebido, pelas dicas, pelas sugestões, que esse processo de troca, de compartilhamento possa crescer cada vez mais, porque essa é a ideia, que possamos aprender juntos e juntos também com Jesus avançar nesse processo que o Evangelho nos abre, né? Nesse caminho que o Evangelho nos descortina. Então, que Jesus nos inspire sempre. E hoje nós vamos refletir sobre uma fala do Mestre que está narrada no capítulo 4 do Evangelho de Mateus, no contexto das tentações no deserto. Claro que essas tentações são muito mais simbólicas do que eminentemente reais ali, né? Elas nos trazem uma informação muito mais alegórica do que qualquer outra coisa. Mas nós gostaríamos de extrair uma dessas frases, uma das falas de Jesus, e trazê-la para o contexto da nossa vida. Porque essa fala, ou das três falas que Jesus tem aqui nesse momento das tentações do deserto, elas são falas que Jesus retoma do Antigo Testamento. E se ele as retoma, é porque elas têm alguma importância para a nossa vida espiritual. E a que nós vamos conversar hoje aqui é a primeira delas, que está em Deuteronômio, capítulo 8, versículo 3, e também em Mateus, capítulo 4, versículo 4. Então eu vou ler aqui e aí a gente comenta um pouquinho. Diz lá o texto, ou diz o mestre: "Não somente de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus." Primeiro ponto a gente refletir aqui é perceber que era muito comum, sobretudo no Antigo Testamento, esta questão da antropomorfização de Deus, né? Então, quando o texto diz que Deus tinha boca, naturalmente que nós não vamos entender, com a visão que nós já temos hoje do Criador, que ele tem a boca ou voz, enfim, que ele se assemelha a nós. Mas era uma maneira, isso era uma característica da língua hebraica muito concreta, de, vamos dizer, de transmitir verdades espirituais utilizando-se elementos ou analogias mais próximas de nós, né, para que a gente pudesse entender melhor. Então, esta palavra que sai da boca de Deus, na verdade, está representando aqui o estudo das leis espirituais que nos regem, né, a busca pela comunhão com a sabedoria divina, a inspiração para a ação na nossa vida. É isso que Jesus está falando. E ele está fazendo uma analogia com o nosso corpo físico. Porque nós sabemos que, sem o alimento necessário, brevemente o nosso corpo fica sem as forças necessárias para a sua atuação, né, para o seu trabalho, para as suas realizações aqui na matéria. Então, o alimento é algo necessário para que tenhamos a força adequada para as realizações a que nos propomos aqui na matéria. Sem ele, o nosso corpo atrofia, as nossas forças se esvaem e nós não conseguimos atuar de maneira propícia, de maneira profícua, na nossa existência. O que Jesus está dizendo é que isso vale também para o espírito. Assim como o corpo, o espírito também precisa de alimento. Sem esse alimento, o espírito, vamos dizer, fica frágil, fica sem forças para realizar o trabalho que lhe compete. Qual trabalho é este? O trabalho de renovação de hábitos, de sentimentos, enfim, o trabalho de autoiluminação. É preciso sustentar o espírito nesse processo, nesse trabalho. E qual é o alimento que sustenta o espírito? Jesus está dizendo: a palavra que sai da boca de Deus, ou seja, o estudo sobre as leis divinas, o estudo sobre os conhecimentos superiores, a busca por adentrar na sabedoria de Deus, por meditar nestes ensinamentos. Isto é o alimento para a nossa alma. Isso é muito importante, porque quantas vezes no caminho espiritual nós nos descuramos disso e depois não entendemos por que estamos com a vontade fragilizada, estamos, vamos dizer, não tão bem, não tão fortes, fortalecidos para vencer as dificuldades, os obstáculos, para renovar hábitos, posturas. Se não estamos tendo esta força, é preciso atentar se estamos de fato alimentando o nosso espírito. Se temos cultivado o estudo metódico do Evangelho, né, ou de conhecimentos superiores espirituais que são essenciais para a jornada espiritual. Porque é isso que nos mantém conectado com as forças superiores. Sem isso, o nosso espírito ou a nossa vontade se fragiliza. O nosso espírito se torna fraco em termos da força necessária, que a gente sabe é essencial para a mudança. Sem essa força, sem esse alimento,
nós não conseguiremos fazer essa mudança que exige de nós muita determinação e muita vontade. Então Jesus está falando aqui, veja, se vocês gastam tanto tempo cuidando do corpo, buscando aquilo que é essencial para manter o corpo saudável e tudo mais, sendo o corpo transitório, imagina o quanto não nos compete zelar e cuidar do nosso espírito, que é o que de fato somos, a nossa realidade imperecível. O quanto não devemos investir nisso, o quanto não devemos estar atentos ao cuidado para com o nosso espírito. Então é isso que o mestre está falando. E é importante percebermos isso, perceber também que o estudo não é apenas uma atividade, sobretudo dos valores do espírito, não é apenas uma atividade intelectiva ou cognitiva. Quando nós estudamos, passa-se, em termos espirituais, muito mais do que apenas a absorção ou, vamos dizer, a memorização de alguma coisa. Emmanuel, no capítulo 4 do livro Pensamento e Vida, intitulado justamente Instrução, Emmanuel vai dizer que o livro funciona como um imã. E que por meio desse imã, vamos dizer, surgem processos de telementação profundos entre os espíritos superiores que inspiraram ou que escreveram estes livros e nós, os espíritos que hoje lemos estas obras. Então, na verdade, Emmanuel diz lá neste capítulo que quando nós estamos lendo um livro, nós estamos nos conectando a imensas distâncias no espaço e no tempo aos espíritos superiores que inspiraram aquele livro, que escreveram aquele livro. Então, quando você está lendo o Evangelho, adivinha com quem que você está conectando, espiritualmente falando. Você está criando uma conexão mental, pelas vias do pensamento e do sentimento, aos espíritos que são os personagens disso aqui. Então, você está se conectando com o próprio Cristo, com o sentimento, o pensamento dele, aonde quer que ele esteja. Você está se conectando com o apóstolo Pedro, que escreveu as suas cartas, com o apóstolo João, com o apóstolo Paulo, aonde quer que ele esteja, a partir desse estudo. E você pode imaginar o quanto isso é benéfico para o nosso espírito. Porque a partir daí, por meio dessa conexão, o processo de inspiração das esferas superiores se torna facilitado. Nós renovamos as vibrações, as elevamos, rompemos com sintonias mentais ou ideias fixas negativas que temos cultivado e elevamos o nosso pensamento a padrões de vibração, de amor, de paz, né, de paciência, facilitando, vamos dizer assim, a própria atuação dos nossos amigos benfeitores, dos nossos mentores espirituais, pelas vias da inspiração, da orientação através do pensamento. Então é todo um processo de intercâmbio que existe quando nós estamos lendo. O espírito Neo Lúcio, por exemplo, vai dizer que o hábito de estudar sobre o Evangelho e refletir na mensagem do mestre é um processo de imantação do nosso espírito às esferas superiores. Ou seja, quanto mais criamos esse hábito, mais o nosso espírito se vincula a esferas e sintonias mais elevadas, o que facilita a nossa atuação no dia a dia, por exemplo. Quando você está diante de uma situação difícil, você busca essa conexão mais facilmente, através da prece, através da reflexão, e você tem ali a orientação e a inspiração de como proceder, né? De como proceder da melhor maneira possível para você e para aqueles que estão envolvidos na situação. Então, é isso que Jesus está falando. É preciso cultivar esse hábito de se alimentar da palavra divina ou dos estudos espirituais mais elevados, porque é isso que nos mantém conectados à fonte superior, que é a garantia de atuação mais segura aqui na Terra, uma atuação que vai nos levar a estados de mais paz, de serenidade, que não vai criar débitos, né, amarras para o nosso espírito. Além disso, nós todos temos, através, vamos dizer, da leitura desses ensinamentos espirituais, nós temos aí a fonte para estocarmos este alimento para os momentos de maior dificuldade. Só que muitas vezes nós procedemos como a cigarra, né? Vamos dizer, da parábola de La Fontaine, que no momento de facilidade descurou-se do processo de estocagem, né?
E quando chegou o inverno, o momento mais difícil, ela foi colhida de surpresa. E quantas vezes nós não procedemos assim? Nos momentos de calmaria, descuidamos desse estudo, que é o processo que nos aprovisiona, perdão, de forças, de equilíbrio para o momento de tempestade que virá mais cedo ou mais tarde, porque ele é necessário. O processo de inverno, de tempestade, é o processo na nossa vida de aferição de valores. Mas nós temos o processo de a etapa de calmaria para aprovisionar o nosso espírito desses recursos. Muitas vezes somos imprudentes, não fazemos essa provisão e então chega o inverno e nós somos colhidos como aquela cigarra imprevidente e sofremos muito mais do que seria necessário se tivéssemos tido essa prudência, essa disciplina de aprovisionar esses recursos. Então Jesus está falando que é importante a gente cultivar o hábito do estudo e da meditação em torno da mensagem do Mestre. É claro, o conhecimento, a leitura é apenas a primeira etapa. É preciso fazer uma vinculação disso com a nossa vida, porque aí de fato estamos interiorizando a mensagem e é isso que nos traz força, fortaleza para os momentos de testemunho. Sem isso, a nossa alma, o nosso espírito fica frágil, facilmente abatido diante de uma tempestade ou diante de uma dificuldade. Então, esta reflexão que Jesus está falando, se nós gastamos tanto tempo, investimos tanto no cuidado com o nosso corpo, que deve existir, é importante, imagina o quanto não devemos investir no cuidado, na alimentação, na sustentação do nosso espírito. Temos hoje tudo isso às nossas mãos. O estudo do Evangelho, à luz da doutrina espírita, é verdadeiramente esse pão que chega até nós de maneira gratuita, não nos custa nada. Basta que investamos nisso. E certamente nosso espírito estará fortalecido, preparado para os momentos de testemunho que fazem parte do processo de evolução. Então é isso que nós gostaríamos de refletir, que Jesus nos auxilie nesse processo, a mantermos firmes no estudo, a mantermos firmes na busca pela vivência de tudo que temos aprendido, e certamente conseguiremos passar pelos obstáculos que a vida nos traz de maneira mais segura, serena e confiante. Então, que Deus abençoe a todos nós e que a paz do Mestre esteja com todos. Fiquem com Deus.